Ontem, inclusive, eu tenho uma denúncia a fazer, queria até apresentar um requerimento, que é uma solicitação ao Tribunal de Contas, para que ele possa explicar por que que o site do Tribunal de Contas saiu do ar. E até hoje de manhã ele não voltou. O site passou a ser muito procurado, depois do debate que houve ontem na Band, para que as pessoas pudessem ter acesso aos dados reais do que foi investido em educação e saúde, principalmente saúde. E o site saiu do ar desde ontem à noite e não voltou. Então, eu queria, eu já pedi para que se pegasse a memória do que tinha, porque em Minas tudo é possível, do que era antes, para que esse site não volte modificado. Até isso nós temos que ter cuidado em Minas Gerais. As pessoas acham que às vezes eu sou meio paranoico, não sou não, eu conheço como é que eles agem. Então, o site saiu fora do ar, não voltou, mas até hoje não voltou, não, o site do Tribunal de Contas do Estado de Minas, voltou, saiu do ar.